Salmo 15. Ó Eterno, quem é convidado para jantar na tua casa? O que fazer para entrar nessa lista? Ande direito, faça o que é certo, fale a verdade, não machuque seu amigo, não acuse o próximo, menospreze o desprezível, mantenha sua palavra, mesmo quando tiver prejuízo. Viva de maneira honesta. Jamais aceite propina. Você nunca entrará na lista negra se viver dessa maneira.